Você realmente é durão. Mas eu enchi o saco desse papinho. Hora de morrer. Você tá ouvindo, né? Tem alguém te esperando.
Não levanta! Yeah.
Nada mal, nada mal, Winters. Você é persistente, mas tenho que liderar uma rebelião. Então saia do meu caminho! De novo? Não se meter, Ethan. Tá atrapalhando. E você liga, Chris? Você matou minha esposa, filho da puta! Acha que eu ia matar a Mia? Não era ela. Era a Miranda. O quê? Ela é uma arma biológica. Mudou a própria aparência e fingiu ser a Mia. Parece que ela sobreviveu aos tiros, então eu vim pra terminar o serviço. Mentira!
Por que não me falou na hora, caralho? Porque eu sabia que ia querer se envolver. E a missão já tá difícil sem civis pra atrapalhar tudo. Por que a gente, Chris? Que porra tá acontecendo? Tá bom, Ida. Tá legal. Acho que te devo uma explicação. Passa a chave inglesa. Resumindo, a Miranda tem problema. O vilarejo, os monstros e aberrações é a obra dela. Um tipo de experimento maluco com o mofo. Um mofo? Que nem na Louisiana. Puta merda! Eu achando que podia salvar minha família. Eu não consigo escapar daqui. Não consigo fazer nada! Isso não é verdade. Olha isso aqui. Meus homens me mandaram essas fotos. Continua olhando. Rose, caralho, a gente tem que ir. Relaxa, meus homens estão de olho na situação. Mas estão com a minha filha. Sem chance, Ida. Sozinho, você não tem chance contra a Miranda. Vou ficar aqui embaixo e terminar de colocar os explosivos. Vai, pega o elevador, eu te encontro lá em cima. Te prometo que a gente vai recuperar a sua filha. Juntos. Ah, pode ter certeza. E quando eu achar a Miranda, vou acabar com ela. Tá bom, Ida. Então pega isso. E me faz um favor. Tenta não chamar atenção. Volta. Composto de metal e polímero, é? Hora de combater fogo com fogo. Eu tô indo, Rose.